Nothing. This is the song about nothing. This is the song about nothing. It's nothing, motherfucker. Is the song about nothing? Bem-vindo ao vídeo do nada. E no vídeo do nada, nada será dito. Mas eu estou em contradição agora neste momento, porque eu estou dizendo palavras que significam alguma coisa. Ou será que não significam nada? Que cheiro gostoso. Enfim. Nós no mundo não somos nada. Nada é o que somos. E nada é tudo. E tudo é nada. Você não é merda nenhuma. Eu não sou merda alguma. Nós não somos nenhuma merda. E ao mesmo tempo, somos a merda toda. Antes que você comece a entrar em crise existencial, saiba que você é este quadrado. Lindo, não? Você não gostou da cor? Ok, vamos trocar de cor. Escolha a sua cor. Mentira, você vai escolher não, porque eu vou deixar essa cor aqui mesmo, aqui, porque eu gosto mais de vermelho e é isso mesmo. É o seguinte, pessoal. Esse é o vídeo do nada. E eu estou fazendo o vídeo do nada. Porque o algoritmo do YouTube adora uma frequência de vídeo. Eu estou fazendo o vídeo do nada porque eu fiquei pensando muito sobre a minha vida. Isso, é. Eu pensei sobre a minha vida. É. Antes que você passa... Veja. Enfim, saiba que o nada é branco, o nada é preto, o nada é amarelo. Ele ofende. Ele machuca. Portanto, não seja um babaca. Caso esse vídeo não tenha sentido nenhum pra você, feche seus olhos e sinta o que você está sentindo. Não é pra dormir não, porra. Não é pra dormir. É só pra fechar o olho, mas não é pra dormir. Você sabe a diferença de fechar os olhos e dormir? Eu sei. Porque é difícil pra mim dormir, eu fico só com o olho fechado. Mama, que bosta de vídeo. Enfim. Obrigado, YouTube. Você tá feliz, YouTube? Eu tô mantendo a sequência de vídeo. Todo dia eu tô fazendo vídeo nesta porra. Esse foi o vídeo do nada. Eu espero que ele tenha abrido a sua mente. Mas uma coisa eu sei. Na sua vida, ele nada mudou. O arroto, ele é a maior simbolização do nada. Porque nada entra, nada sai. Apenas o ar. Na verdade sai, né? Se sai o arroto é porque saiu alguma... É, vai começar agora. O Draw My Life do nada. Tá vendo aí? O Draw My Life do nada. A tela branca. Você achou que realmente eu ia fazer todo aquele trabalho de desenhar alguma coisa? Então tá, eu vou desenhar aqui uma bolinha. Pronto, uma bolinha. Ah, você tá achando que uma bolinha é só? Tá pouco? Então tá, vou fazer duas bolinhas. Tá bom. Vou fazer mais uma bolinha. Ah, que bosta. Deixa seu like aí nessa porra. Bem-vindo ao vídeo do nada. Ai, que bosta. Mas aí, você que tá assistindo o vídeo aí, mano, o que você tá arrumando agora? Deixa nos comentários, você tá assistindo esse vídeo aqui, o que você tá fazendo? Você tá em algum lugar? Ou você tá simplesmente fazendo nada? Me conta, entendeu? Vai ser bem interessante. Você, nesse momento agora que você está assistindo esse vídeo, você tá fazendo o quê? Escreva nos comentários, mas cuidado. Porque dependendo das palavras que você colocar nos comentários... O seu comentário vai para a caixa de spam e ficará perdido para sempre no nada.
É isso, pessoal. Deixa aí seus comentários, tá bom? E vamos fazer esse vídeo horroroso ser o mais visto do YouTube. Às vezes a inércia do ser humano pode salvá-lo. Vivemos em um mar de gente. E para sobreviver no mar, você... Nada. Nada. Ai, caralho, eu sou um imbecil por rir de uma porra dessa. Ai, cara. Esquizofrenia bateu forte. Mentira, eu não tenho nada. Que bosta, velho. Ah, meu. Sério, galera, esse vídeo vai servir pra fazer o seguinte. Vai ser um experimento social do nada. Eu quero que você comente o que você está fazendo antes de entrar nesta bosta. Então, comente. Mas, por favor, não deixe de comentar nada. Comente alguma coisa, tá? Não comenta nada, não. Quer dizer... Nossa, agora complicou. É, por favor, não comente a palavra nada. Tá bom? Tá bom. É só isso que eu te peço. Não comente a palavra nada. Comente alguma coisa, mas não comente nada. Nossa. Ah, velho. É isso. O vídeo acaba por aqui. Nada. É o som do nada, é o som do nada, eu não canto nada, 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 nada. Não lembrei daquela filha da puta daquela velhinha lá, mano. Qual, velho? Aquela lá que fica nada, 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 nada. Ah, só, Zé. Ô, mano, bem que você podia deixar eu cantar um funk aí, né, mano? Ô, Paranauê, vá pra puta que te pariu, irmão. Vai estragar o canal da sua avó. Pra deixar que o meu canal estrague sozinho, tá? Roubado. Ah, mano, você já foi mais humilde, Zé. Você já foi mais humilde. Agora você tá mó de vacilação. Ah, se fuder, mano. Você não sabe de nada. Nada.